Fala, meus amigos, sejam todos bem-vindos ao Aranha Versus. Uma boa noite a todos e bem-vindos aí à saga da Dractyr, né? Aranha Versus no beta do Shadowlands. Shadowlands não, toda hora eu confundo. Beta de Dragonflight. Então, bora dar continuidade a essa saga, né? Nossa, eu sempre fico impressionado com essa arte aí que fizeram para tela de load, muito bonita. Então bora dar continuidade aí, ver que tipo de missões nos aguardam. Vou tentar de novo colocar para fazer masmorra, né? Da última vez não deu certo. Mas vamos ver se dessa vez aí eu consigo, né? Até porque eu também tô curioso para poder fazer a masmorra, ver como é que é, as dinâmicas novas. Mas da última vez não deu muito certo, né? Vamos ver se dessa vez eu consigo. Se por um acaso você brotar aqui na live aleatoriamente, né? Não conhece o canal, seja bem-vindo. Se puder, se inscreve, dá aquela curtida para dar aquela moralzinha. E se por um acaso você já é inscrito, seja bem-vindo de volta também. Sua presença é muito bem-vinda. Bora lá, vamos procurar uma masmorra aqui. Masmorra aleatória. Eu não sei se o som tá baixo do jogo, se tá alto. Eu vou diminuir só por via das dúvidas. Porque se eu tô ouvindo mais ou menos alto, pode ser que esteja incomodando vocês e eu não quero fazer isso. Vou deixar só com 5%. E vou ver se alguém reclama. Se ninguém reclamar, eu deixo assim. Ah lá. Ah não. Deixa eu ver se eu tô ficando doido. Não, minhas habilidades estão aqui. Vou deixar você pra cá. Isso aqui eu nem vou mudar tanto mais, porque toda vez que eu mudo, o jogo faz a gracinha de mudar minhas habilidades de lugar. Então vamos prosseguir aqui. O que que eu vou ganhar? Um anelzinho. Anel reputação. Cadê meu anel? Não no mau sentido, caso vocês pensem. Esses proto-dragões nos detestam. Eles acreditam que nós somos uma versão Twisted, uma versão deturpada, algo nesse sentido. Deturpada da raça dragônica, né? Da espécie do dragão. E isso manipulou e acorrentou os titãs. Eles não compreendem. E alguma coisa. Se sentem seguros, como as próprias forças, não sei o que lá. Enfim, pega esta lança e mate nos inimigos. Isso aqui é para enfraquecer bastante os proto-dragões. E você? Os primalistas roubaram nossos ovos para seus rituais perversos. Isso precisa ser parado. Nos ajude a recuperar nossos ovos antes que seja tarde demais. Alguma coisa, marque cada ovo que você encontrar. Eu vou garantir que eles sejam extraídos em segurança da área. Tem mais uma missãozinha aqui. Isso aqui é entrada para uma dungeon, inclusive. Tá na fila mesmo. Tempo de espera médio 18 minutos. Vamos ver. Os primalistas viraram o caminho para nossa casa. Nós não estávamos preparados para um ataque tão intenso. Vários alguma coisa. Um de nossos draconides, alguma coisa, e seguiu eles. Mas ele não reportou seus achados. Eu temo o pior. Eu vou ficar de guarda. Ninguém mais deve invadir nossas muralhas enquanto alguma coisa. Hálito. Fôlego, sei lá. Mas você precisa parar e alguma coisa é arrombada. Será que a missão de masmorra? Tá na porta da masmorra? Ah, de novo, não dá pra ver.
Pô, mas a missão não é aqui, é onde isso? Ali na frente, bora lá. Nossa, que dragãozinho diferente. Eita! Ah, mentira! Ah, vocês estão me seguindo, sério? Ih, não vou dar conta de enfrentar isso tudo, não. E talvez não seja uma boa ideia fugir entrando aqui, mas eu vou me arriscar. Ah, cara. Toda live eu morro, mas eu não tô a fim de morrer de primeira, eu não fiz nada. Ah, beleza, consegui fugir. Esse lugar aqui tá bem insalubre também. Ah, tem que fazer o quê? Três proto-dragões abatidos. Pô, se bem. Tem um ali. Nossa, olha a voz desse dragão esquisito. Fantoche dos Titãs. Eu achei meio ofensivo, mas. Bom, beleza. Primeiro você. Não, deixa, você já tá mais perto. Bonito também. Era só isso ou dá pra lutar? Ah, dá pra lutar. Opa, dá pra lutar? Acho que não. Que isso, dano disso? Tomei. Pô, isso é porque ele tava enfraquecido? Não tem jeito, eu vou ter que matar ele. Legal. Não enfraqueceu tanto assim, não, devo dizer. Saudades druida, saudades paladino. Saudades bruxo. Saudades xamã. Saudades caçador. Ah, beleza. Como é que eu vou enfrentar você desse jeito? Ah, não posso usar magia. Ah, cara, calma aí. Só que dá pra atacar outra lança? Pra atacar outra lança. Ih, bugou? É, caguei. Fica aí bugado. Ah, não, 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 não. Não, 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 não. Foi difícil, hein? Matei, mas não foi fácil. Tá maluco. Será que você é mais difícil?
Ah, que isso, é danoso também. Ah, que dano de leveja, meu Deus do céu! Minha cura não é suficiente. Ah, mentira, eu já tinha. Ah, que isso, eu já tinha interrompido, cara. Ah, morri de novo. Parabéns. Que desgraça, hein? E fica difícil. Ai, que saco. Tentar de novo. Que isso, cara? O cara tem. O cara estuna mesmo, eu tô atordoado. Tô entendendo como é que faz isso. Ou se alguém ver aí, tiver alguma ideia, eu vou agradecer, porque já tô ficando até puto. Pô, o dano que esse bicho dá 3 vezes a cura e, pô. Interrompo ele e fico atordoado. Aí, como é que faz? Estou. Maurílio, Roberto e brother, boa noite. Boa noite, Maurílio, beleza, cara? Pra mim tá meio difícil aqui matar esse dragão roubado. Tá fácil pra mim, não. Meu Deus do céu. Ah, não, de novo não. Não, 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 não. Ah, que isso? Ah, cara. Que inferno, cara. Que roubo. É possível que não tá bugado isso. Morreu, mas já é chato. Morrer três? Que isso, cara? Não tem nem mais o que usar. Parecendo Elden Ring. É que eu nunca joguei, nem sei como é que é. Eu conheço o Dark Souls, que é enjoado. É parecido? Vou eu tentar de novo.
Não é possível, cara. Não dá tempo de fazer nada. Não, não dá não. Vou procurar outro dragão, ver se de repente eu. Sei lá, porque não é possível. Dá não. Tem outras missões pra fazer, vou fazer outra, vou largar pra lá. Pior que dá uma raiva, né? Não desistir do troço, mas pô, também não aparece um corno pra me ajudar. Ó, tomei até 20 segundos aí de penalidade. Vou tentar outro dragão, a ver se tem alguém perto, que não é possível. Só que não tem ninguém fazendo essa missão. Esse item que tu joga nele faz o quê? Geralmente diminui a vida, né? Ou faz a pessoa. É, pois é! Esse item doido aqui, essa lança rubi, o propósito é: use a lança para enfraquecer gigantemente o Protodra. Pô! Se ele tá enfraquecido desse jeito, imagina a desgraça. Tá maluco. Deixa eu ver se eu encontro algum, sei lá, algum outro dragão dando sopa ou. É que não tem ninguém. Então vou tentar matar esse aqui de novo que eu matei da primeira vez. Será que conta e será que eu consigo de novo? Vou tentar. Como que pode? Deu que o item não tá pronto ainda. O dano que isso dá, não dá tempo de eu fazer nada. Ah, meu, dá licença. Então você fica aí brincando sozinho. Ah, do chão não passa. Será que ele tá me seguindo? É, pior de tudo é que a desgraça tá me seguindo. Ou foi embora agora? Não, tá aqui. Bom, chegou uma outra pessoa. Ah, desisto. Vou fazer outras missões. Vai se ferrar. Quer me trollar? Quer me trollar ao vivo ainda, pô? Não. Deixa eu ver o que mais tem pra fazer aqui. O quê? A peca aqui. Não tem um ovo lazuli. Cadê o ovo lazuli? Esse aqui, será? Ah, tá. Um bronze, um esmeralda e um. Vamos lá resgatar então. Pô, será que. Pô, bem que o camarada aqui podia dar uma ajuda, hein? Claro que não ajuda, não. Já até meteu o pé.
Tá, não, doido. Agora que o outro dragão nem me veja. Antes que você escolheu, sabem que você é o espancador que nos impediu de viver? Começamos bem? Começamos péssimo, amigo. Toda vez eu morro, pelo menos uma vez na live. Isso aí, tranquilo. Morreu uma vez, pô. Quem que não dá uma morridinha? Mas essa aqui tá só o... Deus me livre. Pô, missão desgraçada, cara. Pô, tem um carinha aqui. Podia dar uma moral, né? Será que ele... Ó, vou chamar outro. Será que ele dá uma moral? Ó, perto dele aqui, será que dá uma moralzinha? Dá uma ajuda aí, dá uma ajuda aí, ajuda aí, ajuda aí, ajuda aí, cara. Bate no dragãozinho aí. Ah, me estunou. Alguém me ajuda, pelo amor de Deus. Acho que tem gente ajudando. Aí, ó, tá vendo? Ó o macete. Isso aí. Quando você não consegue fazer as coisas e tá passando vergonha, principalmente vergonha em público. O triste é que eu precisaria de fazer isso mais uma vez. Será que cola? Posso tentar. Ó, vou correr aqui pro amigo. Vou torcer para ele me ajudar. Pode ser que ele não ajude. E eu tô achando que ele não vai ajudar. E não vai mesmo. Será que eu mato dessa vez? Sozinho? Sozinho não vai rolar. Sozinho não vai rolar. Ou qualquer ajudinha. Não vai rolar. Não vai rolar. Não vai rolar. Meu Deus do céu. Alguém me ajuda. Ai. Só um pouquinho. Ai. Foi. Nossa senhora. Agora Elune salvou bonito. André Lourenço, manda um help me please no chat. É. Deu certo aí na... Nossa, que bicho diferente. Isso é um elemental meio urso? Caramba, diferente, né? Estranho. Nem é feio, não. Até que é legal. Gostei. Bom, seja como for, cara, deu certo. Pô, na vergonha, mas deu certo. Bom. Seguindo aí o caminho da vergonha, vamos prosseguir. Eu acho que pior do que isso não fica. Nem é bom falar isso não, mas, né? Vamos ver qual é. Algum de vocês aí no chat vai jogar essa expansão no começo? Vai. O lançamento dela é dia 28 já de novembro, né? Tá chegando. Ou vocês vão esperar um pouco para ver se vão falar bem, se tá legal e tal. Falsa rainha, sua lealdade
Ah, não, sobrevivi àquilo, me recuso a morrer. Bom, pegamos o ovo lazuli, pegamos o ovo de bronze, rubi, sei lá. Agora acabou o problema. Partiu. Dá licença. E nada da fila chamar, hein? E não, só falta um tanque. Eles. Ah, sei lá o que você tá falando aí, cara. Dragãozinho bonito também. Jadzi Geth, uma das tenentes perversas de Razageth, lidera com orgulho os primeiristas aqui. Vamos mostrar a eles o que acontece com aqueles que se opõem a nós. Olha, se depender de mim, o negócio não tá muito bom, não. Tô podendo mostrar a ninguém do que eu sou capaz. Provavelmente vou pegar no começo de dezembro. Boa. Tá bom, pertinho do lançamento também, né? E vai experimentar de começo também o Dractyr ou vai seguir com outro com outra classe? Pior que agora. Agora eu não sei, será que essa. Pior que dá pra usar esse item aqui. Já vi que não vai ser fácil. Até que deu um bom dano no começo, depois eu já não sei. Tomou assim, é? Então o outro que era forte, esse era fraco. Ou o outro tava bugado mesmo, então. Se ferrar. Esse aqui não foi difícil, pô. E olha que esse aqui era bem mais bonito. Isso aqui é um portal pra algum lugar? Acho que não. O dragão maldito, tá maluco. Americano tem que aprender a lançar as coisas no quinto dia útil. Pô, dia. Cadê o calendário nessa? Aqui, calendário. Dia. Foi aqui? Dia 28 de novembro. É, cai numa segunda-feira. Pelo que vi, a rainha voltou. Ao ninhal selvagem, é um posto avançado para vigiar os protodracos da região. Só espero que as defesas sejam suficientes. Temos que ir lá. Nossa rainha aguarda. Tá bom. Ah, tem som aqui. Vou perguntar de novo. Tem certeza que não posso fazer nada para ajudar? Não, senta e descansa. Está tudo com o seu controle. Yo-ho! Tentei dizer a VVC que eu poderia tirar a carroça da lama, mas não. Ele insistiu em usar magia e agora veja o que ele fez. Enquanto eu tento conversar com o VVC, você pode subir a colina até o acampamento e avisar ao catalogador Wolfredo
que talvez ele precise enviar outro caixote de suprimentos para a câmara de Bolaros? De Boralos? Nossa, tô errando tudo. Câmara? Câmara? Bom, sei lá onde é a câmera, mas enfim. De Boralos. Lá em Cultiras. Posso sim, posso. Tem um ponto de vôlei na frente. Catalogador Volfredo Riz. Sem problemas. Sem problema. Eu trouxe muitos filmes sobrando na bagagem de mão. Então, você quer se especializar em catalogação também? Você veio ao lugar certo. A reserva selvagem está repleta de conhecimento esperando para ser descoberto e catalogado. E como faço isso? Tem a ajuda do meu super prático catalogorizador 3000. Edição Ilhas do Dragão. Agora com uma captura de movimentos de ponta. Para ganhar experiência, fotografe um ovo de proto-dragão, um dragonete aprendendo a voar e um proto-draco de caça. Encontre no antigo esqueleto de proto-dragão oeste daqui e eu vou avaliar suas fotos. Tá. Ok. Ponto de voo. Você? Curioso. Devem ser tempos de paz mesmo, porque dá para interagir com um elfo lá de. Esqueci o nome, Elfo da Noite. Dá pra falar até com o Elemental. O que que você. O Elemental Cavaleiro, o que que você diz? Ah, realmente é um cavaleiro. Bom dia para você. É um prazer fazer a sua sei lá o quê. Ah. Gente fina. Ó, oh, chamou masmorra. Vamos passar vergonha na masmorra agora então, hein? E a da última vez lá que é a dos. Dos centauros, partiu. André Lourenço, vou experimentar, mas só vou ir hard no char se eu gostar. Ah, faz sentido. Faz sentido. Pega essa masmorra aqui da última vez, não foi coisa boa. Mas dessa vez vai dar certo. Já morri o quê? Três ou quatro vezes no começo? Não é possível que piore. O proto-dragão Granite estava praticamente na palma da mão quando os guerreiros de Bolaros Opa! nos emboscaram. Calma aí, deixa eu me reunir com o grupo sem chamar agro Temos desnecessário. que retomar nossas armas de guerra e levar os Nokid de volta. Quando o sangue de granite banhar o chão, nossos objetivos se alinharão. Acho que eu me enganei. Só para aquecer, agora vai. Deixa eu me curar, porque o healer não tá me curando nem um pouco também. Esse aqui é o problema, ó. Eu tô tentando me curar e a balista fica me atacando. E eu não recebo cura também. Aí fica difícil. Pô, eu tô tendo que fazer também o trabalho do cara?
Isso vai dar ruim demais. Agora eu tô morrendo, mas a culpa não é só minha também, não. Agora eu tô em grupo aqui. Eu acho que talvez fosse melhor pegar um grupo menor aqui. Sendo bem sincero. Agra menos. Eu não fiz nada e já tô morrendo. Fica difícil. Acabei de chegar, não fiz nada, olha a minha vida. Deve ter alguma coisa a ver com aquela. Meu Deus do céu. Ah, claro, agora o agro tá em mim. É isso. Ela não vai parar de me seguir, então. Ele não para de me seguir, meu Deus do céu. Todo mundo com a vida cheia, só eu tô ferrado. Será que o curador vai me dar uma ajuda? Jamais, ó. Ó, vou morrer do lado deles e eles não vão me ajudar. Olha lá. Cara, que time desgraçado, cara. Já sabe alguma área boa de farm? Farm de gold. Mike Jesus. Ô, Mike, por enquanto eu não sei não, cara. Por enquanto eu realmente não sei não. Mas assim, falando de uma forma geral, eu até deveria fazer um. Eu vou fazer, na verdade, né? Eu deveria ter feito já, mas eu vou fazer um mais completo aí, aproveitando a expansão nova. Vou fazer um guia de gold. Tentar fazer um guia bem completinho, mas no geral, em questão de farm de gold, quais são, assim, as melhores recomendações? Várias coisas, né? Por exemplo, primeiro, caso de leilão. Não tem jeito, venda de material. Ou se você de repente fabrica itens para se equipar, né? Item de level bom e tal. Sempre acaba valendo a pena em algum ponto da expansão fazer isso. Mas vender item de coleta, tipo minério, planta, tecido. Sempre é bom fazer farm de gold com isso. E também sempre tem aquelas missões que em algum ponto da expansão aparecem aquelas missões de. Aquelas missões não, né? Aquelas mecânicas que você faz algumas missões diárias com uma facção, aí vai ganhando reputação. Até. Ah, cara. Até você. Tipo de Shadowlands, que tem aquelas missões de Paragão, sabe qual é? Que você faz as missões. Faz três missões mundiais, aí recebe. Vai recebendo uma recompensa por isso, aí vende no NPC, faz um dinheirinho. Até você receber um baú de Paragão lá quando você completa a reputação, que pode vir às vezes montaria, pode vir mascote, geralmente vem dinheiro também. Então provavelmente aqui também. Vai ser uma boa fonte de dinheiro, né? Mas assim que lançar a expansão direitinho,
Vou verificar isso para fazer algum guia legal aí para geral. Eu não sei você, mas eu sinto falta do esquema de Gold para fazer em Legion. Em DFA também um pouco, mas Legion para mim era mais perfeito, porque literalmente você não fazia quase nada e tinha muito Gold. Através de missão de seguidor lá, eu fazia mais ou menos 1 milhão, entre 1 milhão a 2 milhões de ouro, sem praticamente fazer nada, controlando até o jogo pelo aplicativo, na questão das missões ali da mesa de seguidor e tal, e tranquilinho. Dava para fazer até mais se eu focasse em outras coisas, mas só de missão de seguidor fazer esse dinheiro, eu sinto falta. BFA dava para fazer um dinheirinho também, mas tinha uma espadinha bonita até. Mas ainda tinha que ter algum trabalhinho. Legion dava para você ser um pouco mais vagabundo e ganhar um dinheiro assim mesmo. Não sei se você chegou a jogar nessa época. Oi. Jogou não, né? Pô, era uma época boa. Bom, chegamos na porcaria do boss. Só ficou vivo quem? O tanque e o healer. Provavelmente isso aqui deve ser alguma mecânica que deve ter que ficar atrás de alguma coisa. É. Pelo menos nesse primeiro. Oh, deve ter um. Ali. Causadores de dano. Tinha que usar a lança. Ih, eu tenho que comer. Amigos dos Grômulos. Ele se ataca os jogadores com poderes terrenos e ele tenta esmagar os inimigos quando. Não vai dar tempo de ler também. É, beleza, ele está prestes a lançar a erupção, mas aí eu corro para onde para não tomar dano? Isso que eu queria saber, será que deve ter alguma coisa para fazer? Então era isso. Eu acho. Quando ele for lançar a erupção, clicar aqui na balista. É, só pode ser isso. Provavelmente então depois vai ser na outra. Aquela tá em recarga. Deve ser aquela dali. Eu vou até ficar mais ou menos um pouco posicionado pra ver se é isso. Mas deve ser isso aqui mesmo. Ver se é isso, ele vai usar de novo. Ó, erupção. Ué, mas essa aqui não tá deixando usar.
Era a outra lá. Bom, de qualquer forma, dessa vez deu mais certo. Não sei por que abriu isso. Bom, não ganhei item nenhum. Pra onde que tem que ir agora? Vou seguir a. Seguir a revoada aqui e já é. Alguma coisa aqui. Essa raça aqui é o quê? Centauro também? Ah, bom, então tem algum centauro bonzinho, não é só centauro zoado que tem. Ah, já, deixa eu ajudar ali que já tá até rolando a pancadaria. É um verdadeiro ídolo blasfemo. Inveja dessa forma de druida. Não consegui pegar no final de Legion. Na hora que eu ia olhar, o cara tirou. Tormento Furioso. Tá dando uma leve lagada. Pera aí rapidinho que eu já olho, pera aí. Zarax, tem sorteio de chaves? Pô, cara, até gostaria de fazer, mas eu não recebi chaves para fazer sorteio, então a princípio aí vou ficar devendo. Mike Jesus, o que você tá achando dessa expansão? Cara, de primeira, assim, sendo bem sincero, não querendo parecer que não tô querendo dar opinião, por enquanto eu tenho pouca informação para poder dar uma opinada muito bem embasada. Mas só para não deixar de responder, assim, a princípio eu tô gostando, eu acho que tem um potencial para ser uma expansão boa. Só que é aquela coisa, né? Tem muita expansão que no começo a gente fica com essa boa impressão, vai chegando metade da expansão ou até menos. Tipo, às vezes 2 meses de expansão a gente já tá meio assim, sei lá, né? Achei que era melhor, né? Então, é aquela coisa, né? Fica um pouco essa dúvida. Mas assim, pontos positivos para mim até o momento. A arte do jogo é uma coisa que eu sempre elogio, é um ponto que eu sempre elogio. Então, assim, tá muito bonito, na minha opinião, pelo menos pro que eu vi até agora. É, não tenho nada para reclamar, tá tudo muito bonito, muito estiloso, do jeito que eu gosto. As criaturas, a arte no geral e tal. Então, graficamente falando, para mim é um ponto positivo. A questão da lore. Putz, grilo. Eita, desgraça. Isso, é o dragão Kodo gigante. Então, na questão da lore, que é o que eu mais me importo, para ser sincero, numa expansão,
Eu não tenho muita coisa para falar até o momento, nem de ruim e. Ah, mentira! Ah, sai daqui! Nossa, agora ferrou. Nem de positivo e nem de negativo a princípio. Apesar de que. Não que seja um problema, mas eu tô achando que. A parte de história inicial tá um pouquinho bobinha. Tipo, me lembrando pelo menos o comecinho de Pandaria, sabe? Tinha aquela coisa de fazendinha. De olha, tem o um macaquinho bobinho, malvadinho, e cenourinhas e blá blá blá. Não é nenhuma crítica, mas assim, eu tenho uma preferência um pouco por história, por uma parte da história mais pesada, uma coisa mais densa. Só que também não vejo muito problema e tá no comecinho também, né? Então eu acredito que vai se desenvolver até um pouco mais puxado para esse lado que eu prefiro um pouco mais para frente, um pouco em outros mapas e tal, e dá uma misturadinha também entre conteúdo mais leve e conteúdo mais pesado também não é má ideia, né? Então, por enquanto eu vou dizer que eu gostei para não ficar também estendendo muito. Por enquanto eu tô gostando, mas eu acho que é um pouco cedo para dar uma opinião um pouco mais embasada. Mas tem potencial, tem potencial. Eu não sou aqueles puxa-sacos, mas também não sou hater de nada não, principalmente no comecinho. Do que você tem visto até agora? O que você achou assim e tal? Qual a sua percepção no momento? Eles profanaram os túmulos dos nossos primeiros ancestrais, Tera e Maruki. Destrua esses saqueadores de túmulos e devolva nossos ancestrais ao descanso antes que sejam forçados a voltar em nome de Barakat. Ah, que isso? Pelo visto, a gente vai ter que destruir cada bolinho desse aqui. Esse deve ser o bode. Nossa, também não tem ângulo para fazer nada, enfim. Nossa, nenhum ângulo funciona. Maravilha. Ah, não há caminho disponível. Como não há caminho disponível, meu amigo? Caraca.
Arma de punho. Nossa, não há caminho disponível também. Fez uma curvinha no terreno, não há caminho disponível. Meu Deus. Meu Dractip precisa de óculos, é cego, sei lá. Sei lá. Nossa. Tive que usar a mínima retinha e beleza, funcionou. Ih, ridículo. Já dá para enfrentar o boss? Foi isso que fizeram com o nosso legado? Vocês pagarão por essa blasfêmia. Nossa, é boss duplo. Nossa, o alcance desse Dractyr também é bem curtinho. Tô acostumado a jogar de caçador. Ganhei o quê? Um berloquinho. Se eu usar, eu libero a voz de Onara, envolvendo o alvo por um escudo de ventos e protegendo de X de dano. Quando o escudo termina, este efeito se reparte mais 4 aliados próximos. Tá, berloquinho defensivo. Falta só quem? Balacarca. Ué, não é aqui não? Tá, não posso andar de dragãozinho. O bugzinho não deixa eu pegar outro dragão. Tá bom, então vamos de mamute. Mamute não, de Yak. Só tô acompanhando por vídeos por enquanto, mas não vejo muito, quero ver mesmo quando a expansão chegar, já estou doido para testar o DH. Ah,
Tô ligado. Você prefere ver mais depois que tá pronto e tal? De fato, eu entendo, porque tem muita coisa que no alfa é de um jeito, no beta é de outro, e quando lança tá de outro, né? Na verdade, é normal isso. DH é uma das minhas classes preferidas. Que isso, cara. Mas assim, tirando essa classe nova, normalmente eu costumo jogar de mais de druida, né? Então eu tenho um pouco mais de curiosidade para ver como que tá o druida, como que vai estar, né? Para ser sincero, eu não testei, tô testando só esse Drakthyr mesmo por enquanto. Até porque depois eu vou ter que testar meio que tudo em um curto período de tempo, né? Já que eu vou fazer os guias aí com os talentos novos. Então já. Ah, não, não, não. Então já vou ter. Já vou ter que testar tudo mesmo, então. Por enquanto vou ficar focado aqui. Tá. Agora que eu vi, o tanque deu DC, meu Deus do céu. No último boss, o tanque cai. Só em transmissão mesmo. Quem que vai tancar essa desgramunha? Será que não viram que o tanque caiu? Até avisei para não acontecer um algo desagradável. Olha o druida doido. Não vai, cara, não vai. E ele foi. Bom. Meio que já era, né? Vai que o cara é brabo também. Querendo ou não, ele tá aguentando, então. Opa. Não deu tempo.
É, não esperava que o Drura ia tancar na forma de gato ainda por cima, né? Mas. O cara é brabo. Caraca, eu tô querendo ficar na distância também, pro lado que eu viro, o cara quer ir. Sabe o que eu acho engraçado? Não sei se já aconteceu com vocês, mas vocês podem ver. O tanque caiu e mesmo assim ninguém quicou ele do grupo. Da vez que eu fui. Da live passada que eu fui fazer, eu caí. Não fiquei nem 10 segundos offline do grupo e fui quicado. É, quem diria, pelo menos deu para concluir a masmorra. Ih, dá um. Desse boss aqui dá uma opção de customização aí pro nosso dragãozinho. Dei sorte de pegar aqui, mas quando for jogar a versão full, vou ter que dar sorte de novo. Cadê onde que sai? Bom, pelo menos deu para fazer uma masmorra aos trancos e barrancos, mas deu. Vamos continuar, que eu já até esqueci o que eu tava fazendo aqui fora. Não coloquei o overlock no lugar. Agora cadê meu overlock? Aqui. Cadê? Tem alguém dando missão ali na frente. Uma coisa fazendo outra. É o quê? Uma vulperinha? Tamaninho. Ah, crechezinha. Tem uma criancinha aí de várias raças. Olha lá, o que você quer? Também não tem medo de você, não. Com licença, Evoker. Você parece valente, tal como um pesquisador valente. Eu preciso de ajuda na iniciação científica. Você me ajuda? Por favorzinho, vai. Dever de casa sobre comportamento. Eu preciso falar com alguém que saiba. Proto-Welps. Como os que vivem. Na reserva selvagem, talvez. Eles estão furiosos com os grandões? Eles mordem ou soltam fogo em você? E se você domasse um proto-dragonete, acho que é isso. Eles saberiam que você é legal e tentariam ajudar eles? Estou perguntando isso pela ciência, claro.
Tirgon sempre nos diz para testar nossa IPA. Não, hipo. Hipotatost. Teorias. Eu acho que ele gostaria de ser domado e fazer se sentir bem. Nossa. Sei lá, mas eu vou te ajudar. Então, eu tenho um mais trabalho de casa. Professor, as lições do professor Tirgo são super difíceis, duras. Ele quer que nos encontremos fora, proto-dragonetes. Deixa eu ver aqui, o que você quer? Se bem que eu já tenho que tirar foto de um ovo de dragão. Cadê esse ovo? Achei. Vamos fotografar o ovo. Falta o quê? Fotografar um draconete otimista? Ah, já até achei também. Era para ter contado. Não dá para aumentar o ângulo ainda, tem que ser, ele vai descer. É isso. Ah, que isso? Nossa, consegui na sorte essa. Aqui já é outra coisa, mas. É, provista para domar esses dragonetinhos aqui também. Capaz de ser recompensa algum mascote. Normalmente quando começa essas missõezinhas assim. Aqui tem que fazer o quê? Aqui só tinha um. Deve ser aqui. É, deve ter lá para frente. Tem que fotografar esse dragão voando assim. Cara, como é que eu vou pegar? Fotografar o dragão pegando peixe.
Mano, não dá pra aumentar o ângulo da câmera. Vou ter que ficar esperando ele aqui, então. Nem sei se vai dar ângulo também. É, aqui eu acho que dá ângulo. Com certeza não, mas. Ah, não peguei. Que agora vai. Ah, como que não pegou, cara? Vou tentar daqui de baixo. Ok, daqui de baixo não tem muito ângulo também. Não, beleza. Pegar o último dragãozinho. É, não contou. Tem mais alguma coisa pra cá? Fotografia amadora. Será que só tem liberado aquela masmorra para fazer? Porque até fiquei pensando. Ah, só tem duas opções, eu acho. Deve ser no Hulk ofensivo, deve ser o que eu fiz. Então, eles gostaram de carinho? Pior que eu não reparei, pra ser sincero, não. Será que diz no chat? Não, o chat não diz. Ou diz? Não. Ah, deixa eu ver.
Mais as opções. Um dragonetinho gostou de receber carinho. Um dragonetinho me mordeu e saiu correndo. Um dragonetinho chamou outros protodracos para protegê-lo. Vou falar com gosto. Tchau, tchau. Vou te contar nada, não. Então, alguns protodragonetes gostam de carinho, mas outros não? Isso não é nada bom. E se esse chamar os amigos dele? Ou se ele for malvado? Quer dizer, essa lição, não faz sentido. Não fizer sentido? Esse dever de casa é muito difícil. Obrigado por me ajudar. Sinto muito se machucar com você. Ah, eu tava brincando. Bom, vou entregar lá a fotografia amadora. Cadê o gnominho? Estes são maravilhosos, que maravilha! Diga, você já fez isso antes? Não. Bom, agora que você já treinou com alguns cliques de principiante, que tal a gente ir atrás de algo um pouco mais ousado? Eu vi um belo protodraco sobrevoando a área logo atrás de nós, chifres belas, escamas crepitando de tanta eletricidade. Provavelmente em trabalho dos primevistas, mas arte é arte. Veja se consegue tirar uma foto do protodraco e de alguns ovos dele. Talvez você tenha que escalar um pouco para conseguir um bom clique. Só porque eu sou o aranha, falam para eu tirar fotos. Uma nova descoberta. A reserva selvagem é uma das poucas áreas onde protodragões prosperam, mas os primevistas estão acabando com os ninhais com seus ataques para capturar e experimentar protodragonetes e protodracos. Não tem misericórdia, encontre esses caçadores primevistas, acabe com eles e liberte os prisioneiros. Os protodragões dependem disso. Tudo isso já é meio por aqui mesmo. É, já é por aqui mesmo. Bom, galerinha, por hoje eu vou encerrar por aqui. Muito obrigado quem assistiu aqui a live, quem participou. Muito obrigado também para quem for assistir depois. E é isso. Semana que vem, ou de repente esse final de semana, não sei ainda, eu faço aí a continuidade dessa campanha aí, Dractyr, e continuo beta. Então, novamente, muito obrigado. Um abraço a todos. Valeu. Pera aí, antes de ir, deixa eu ver que tem uma mensagem nova que eu não tinha visto. Não valeu ainda não, pera aí. Pera aí. Alabrando, Alabrando. Grande Aranha, voltei a jogar o WoW faz alguns dias. Como está funcionando o esquema de voo na expansão nova? Primeiramente, seja bem-vindo, cara. Seja bem-vindo aí pro WoW. Seja bem-vindo de volta, na verdade. Na expansão nova que você diz é a Dragonflight que você está falando? Ou expansão nova que você diz é o Shadowlands do momento? Se for na expansão aí do Dragonflight. Então, pelo menos a princípio você, tipo assim, nas expansões passadas você não podia voar, né? Você ficava limitado a ficar andando até que depois aí em algum período, ele, a expansão liberava para você fazer aquelas conquistas enjoadas de voo. No caso da Dragonflight, já no começo, você recebe uma missão onde você vai receber esse proto-dragão aqui, que ele não voa direto igual como as suas montarias normais voam, né? Que você só levanta voo, mete o pé e faz o que você tem que fazer. Esse aqui é um meio-termo para você não ficar sobrecarregado só andando, mas você também não voa livre, né? Você, tipo assim, você pegou esse dragãozinho aqui, ok. Aí você tenta voar, você dá dois cliques aqui na barra de espaço. Você vai ter esses três ícones aqui que são cargas que cada vez que você aperta, você dá um impulso para voar.
Só que eles acabam, você só tem três, e depois você, para recarregar, você tem que ficar andando um pouquinho aqui com a sua montaria no chão para você poder recarregar. Só que é o seguinte, quando você levanta voo, se você for voar direto ou voar para cima, por exemplo, você vai ver que ele perde potência, ó, ele cansa. Então é um esquema que para você voar, você tem que ficar dando tipo uns rasantezinhos. Espera aí, deixa eu fazer com a outra mão. Tem que ficar dando tipo uns rasantes, assim. Você basicamente plana. Você não voa no começo, assim, de forma 100% livre, quanto a gente gostaria, né? Você tem que descer de preferência, pegar o embalo, subir de novo e por aí vai. Não é o ideal, mas já é alguma coisa, levando em consideração que é uma crítica minha de muitos jogadores. Qual o problema de você voar no começo da expansão, né? É só pra meio que lerdar você. Então eles fizeram isso para dar uma moralzinha no começo, mas eu acredito que com o passar da expansão, até porque tem uma trilha até de talentos aí para melhorar o nosso voo com esse tipo de dragão aqui. Então eu acredito que ao longo da expansão vai melhorando um pouco isso, mas pô, é melhor já voar no começo do que depois, sei lá, de um ano você poder começar a voar, né? Então já é um quebra-galho. Se for em Shadowlands, é normal, só. Pelo andar da carruagem, você já pode. Já pode voar. André Lourenço, tamo junto, Aranha, tamo junto. Ok, muito obrigado pela informação. Nada, que isso. Tamo junto também, tamo junto sempre. E agora, valeu mesmo. Então, grande abraço a todos aí e fui.